Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, rapaziada, como vocês estão vendo na tela, estamos aqui no Alpha Ace para um vídeo muito mais que especial, porque está chegando no fim. Infelizmente, está quase acabando as minhas chances de ganhar uma Butterfly. Por quê? Porque são quantidades limitadas que a gente pode abrir de caixa, infelizmente. E está chegando quase no fim e eu não vou mais conseguir em breve abrir mais caixas. E eu não vou ter essa Butterfly. E esse Butterfly é um item que eu quero muito. Ela vai ser um item muito raro lá no futuro. Se vocês vierem aqui no passe de batalha, você vai ver que você vai ganhar essa Butterfly aqui no passe. Você só precisa pegar e zerar o passe quando você vai passando de nível aqui, ó. Você tá vendo que durante o passe todo tem vários níveis, você vai ganhando vários BPs. E lá no nível 300 vem essa faquinha, que é a faca que você tá falando aqui, que é a faca Jade, né? Eu não sei porque eu não tô conseguindo ver essa... Em especial essa faca Jade. Mas basicamente vocês estão vendo que essa faca é a faquinha Jade. Mas a faca que eu quero não é isso aí, cara. A faca que eu quero é aquela faca rosa, pois ela tem a luva rosa, tem várias combinações com outras skins que combinam bastante aqui dentro do jogo. Fora que ela vai ser uma das primeiras facas que vai ter em caixa. Consequentemente, por ser item de caixa, vai ser muito mais rara. Antes de tudo, queria pedir pra você deixar seu like e se inscrever aqui embaixo no canal. Ativa o sininho aqui embaixo na opção todas pra não perder nenhum vídeo, que tá saindo vídeos novos todos os dias aqui no canal. Lembrando, tá saindo 2, 3 vídeos novos todo dia. Clica aqui embaixo no símbolo do canal e não perde nenhum dos vídeos que tá saindo. E uma das caixas que eu quero, vindo aqui nessas caixas aqui, ó, que é esse caixote aqui da tempestade. Dentro desse caixote aqui da tempestade, se você vier aqui, na verdade, não é por aqui, é pela lojinha de PB, você pode só abrir 20. Eu já abri 18. Dentro dela vem a faca Butterfly, vem a cá tempestade, vem várias skins muito top. Eu vou comprar aqui uma só pra vocês verem. Quando eu clico aqui em abrir o caixote, a gente pode ver melhor. Vem essa Butterfly, vem a AK, vem a WP, vem essa AK-47, vem duas AK? Tempestade de Cristal? Ah tá, esse aqui é os fragmentos, né? Vem os fragmentos da W. Obviamente tem outras skins como essa Negev aqui. Negev, não sei quem quer querer. Negev tem outras skins que não estão aparecendo que vem aqui também. Mas o que a gente quer, o que importa pra gente, é só as skins rosas. Tem essas outras skins feionas, que ninguém liga, que ninguém tá nem aí. Principalmente que só vem assim, ó, toda zoada, toda bagaçada, toda podre. Mas o que a gente quer tá aqui, ó. Essa aqui, eu vou conseguir abrir só 20 vezes. Eu não sei se tem mais chance de abrir vindo com as moedas, ou essas 20 vezes talvez sejam somente com as moedas que vêm do passe, pra forçar você a gastar diamante. Opa! Ai, é peça. Peça não. Peça não quero, meu bom. Onde que eu vou querer gastar peça? Obviamente eu vou conseguir dar mais giros ainda pelo fato de eu vou ganhar mais moedas durante esse passe todo. Mas eu queria essa aqui, cara. Eu queria essa Butterfly. E no diamante eu não queria gastar no diamante, pois a gente tá em busca da roleta. Se você não viu o vídeo, eu tô tentando zerar a roleta. Opa, essa aqui é mais bonitinha, viu? Mas eu acho que essa aqui não desgasta. Essa aqui eu acho que ela não desgasta conforme o rank dela. Oh, tem uma ali, não sei se desgasta. Tem umas que não muda nada o desgaste dela. Mas eu queria pegar e zerar a roleta. Eu tô guardando meus diamantes pra pegar a WP de diamante. A WP de diamante é... Ah! Eu fui em busca do diamante e eu achei ouro. Caralho, muito bonita. Não tá desgastada. Será que o float dela é bom? Volta. Volta. Eu me dei muito bem. Inventário. O GS dela 174. Cadê o desgaste? 00. Não! Me dei muito bem, meu garoto. 006. Isso aqui é mais do que muito novo. Combina com a mão do personagem. Vou ver na trocazinha. Olha o reloading. Não tem nenhum efeito, pois ela é skin, digamos que básica, né? Fechou? Deixa eu ver aqui na inspeção. Hã? Caramba! Infelizmente ela não vai ter nenhum efeito especial. Vamos ver aqui na mão do personagem que eu tô. Essa personagem que eu ganhei, ela tem permanente, ela é minha. Combinou bastante com a manga dela e tudo. E tá ali o float ali em cima, ó, 006. Ou seja, ela tá super novinha. Ela não tem desgaste. Nossa, que coisa mais linda. Eu equipei ela? Eu nem vi se eu equipei ela. Porra, eu queria ver ela dentro de uma sala de uma gameplay. O problema é que sempre que eu entro pra jogar em sala, fica me jogando no modo CT, né? Deixa eu tentar aqui jogar uma partida casual.
Só pra ver se eu consigo ver ela. Porque eu fico sempre entrando nessas partidas que eu só caio sempre de CT. Eu quero jogar de TR, eu caio de CT. Eu quero jogar de CT, eu caio de TR. Mas que skin mais linda. Opa, caiu de TR. Boa, até me engasguei quando a felicidade vem. Caramba, caralho. Isso aqui eu não esperava, viu? Eu juro pra vocês que eu não esperava e não esperava mesmo isso aí. Foi muitíssimo bom, cara. Melhor, que foi ganhar aquelas skinzinhas podre que ninguém liga? Qual será que era a chance? Eita. Eu entro no modo de jogo. Pô, mas eu entro no modo de jogo que eu caio de TR, mas eu caí no modo que do lança-míssil, eu nem vi. Ah, brincadeira, eu quero que eu tome aqui o lança-míssil na boca pra ficar esperto. O modo de jogo é todo lagado no PC. Nossa, daí trollou. Não, aí trollou. Sai fora, esse modo de jogo aqui, ninguém merece jogar esse modo de jogo aqui, mas porra! Que ela é bonita? Ela é bonita. Ela é legal? Ela é legal, mas não é, infelizmente, a faca Butterfly que nós queríamos. Se você estiver gostando do vídeo, faz o quê? Deixa seu like, se inscreve aqui embaixo no canal, ativa o sininho de notificação, são vídeos novos todos os dias que estão lançando aqui no canal. Eu te espero nesses próximos vídeos que estão aparecendo aqui na tela para vocês. Clique aí e faça uma maratona de vídeos do canal. Fui!